Que brisa é essa, hein, Joe? Que foi, Cristão? O que tá acontecendo? Pega, Cristão. É você mesmo, Bocó. Cristal. É você mesmo, ah, boba. Ei, ei. É você lá, meu. Você tá com problema. Vem que vem. Cristal, vem que vem, neguinho. Vem, neguinho. Vem, vem. Olha lá, é você mesmo. Olha lá. É você, filho. Você tá tão feio assim, tá assustado? Cabeluda.